Oi amigos do canal Agro em Casa, hoje eu vou ensinar para vocês a fazer um outro gotejador. Gotejador agora usando uma garrafa de 2 litros, bem interessante. Vamos lá então. Primeiro, antes de tudo, se inscreva no canal Agro em Casa, ative notificações, comente o que vocês acharam desse gotejador e deixe um like, tá ok? Pessoal, vou começar por fazer um furo aqui, ó. Nessa tampa você pode usar uma broca com o auxílio de uma furadeira ou um ferro quente, ferro de solda, e derreter. Fazendo um furo assim, ó, meio largo, pessoal, para poder passar a mangueira. Vamos usar uma mangueira de uns 40 centímetros, o suficiente para isso daqui, pessoal, para que ela vá lá no fundo, saia pela tampa e tenha esse movimento aqui, ó. Então, isso aqui é o suficiente. Você vai pegar a mangueira, você vai colocar dentro da garrafa, vai colocar lá no fundo e vai ver o quanto que você gosta até o chão aqui, ó. Aqui você vai deixar ela estendido assim, ó. Ok, próximo passo, pessoal. Agora é a gente, uma vez que você já descobriu o tamanho da mangueira, é colocar um cordão também de mesmo tamanho, um pouquinho mais comprido. Vou usar, pessoal, cordão de um tênis velho, tá bom? Eu já separei um aqui, ó. E vou passar por dentro da mangueira. Como é que eu faço isso, pessoal? Já ensinei em outros vídeos. Você vai pegar um arame e vai passar ele por dentro da mangueira. Até sair na outra ponta. Aqui nessa outra ponta você vai fazer uma dobrinha usando um alicate e pegar a pontinha do cadarço e vai apertar o arame de modo a prender o cadarço aqui, ó. Tá vendo? Agora o que eu faço? Começo a puxar o arame aqui da outra ponta e ele vai começar entrar ali, ó, tá vendo? Ó, tô puxando até a ponta sair aqui do outro lado. Ó, então ficou assim, pessoal. Olha, tá vendo? O que eu posso fazer? Agora eu vou cortar essa ponta aqui para liberar o arame. Vou fazer um nozinho aqui, ó, para ele não escapar. Esse nó aqui é interessante a gente usar no fundo da garrafa, e esse aqui onde tem uma pontinha aqui, ó, é onde vai lá de fora, vai ficar pingando a gota na planta, tá bom? Tá quase pronto o nosso gotejador, pessoal. Agora é só colocar aqui dentro da garrafa. Agora, pessoal, eu vou usar esse arame aqui, ó, uma parte dele que eu usei para passar dentro da garrafa. Dar uma volta ele na garrafa e vou torcer de modo a prendê-lo. E vou esticar um tanto assim, ó. Vou cortar aqui, ó, uns 20 centímetros. Eu vou cortar o arame, pessoal. Olha aqui, ó. Cortei. Joia. E agora aqui eu vou fazer assim, ó, pessoal. Eu vou fazer umas voltas de modo a fazer um guia para minha mangueira, tá? Eu vou deixar um pouco comprido porque se eu quiser aproximar da planta é só dobrar assim, ó. Vou fazer uma articulação. Quando eu quiser afastar, eu só deixo o arame estendido. Mas aqui eu vou fazer essa espiral aqui, ó. Onde a mangueira vai ficar firme na posição que eu quero. Olha só. E tá pronto, pessoal, o gotejador. Agora vamos testar. Agora, pessoal, vou encher de água.
Quando o pessoal já enche de água, agora basta colocar ali o cordãozinho, a tampa fica aqui. Aqui a gente vai passar a mangueira pela espiral que a gente fez. E tá pronto, pessoal. Uma dica valiosa agora para vocês. Como iniciar o gotejamento? Pode ser que ele comece, pode ser que não. Que na verdade o que vai acontecer agora é o efeito capilaridade. A água vai começar a subir espontaneamente. Mas pode ser que demore, pode ser que não passe. Para ativar o sistema imediatamente, a dica é a seguinte. É vocês, pode fechar aqui, ó. Vamos perder muita água e virarem a garrafa e deixarem a água sair lá pela mangueira. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas está enchendo de água dentro da mangueira. Então, nesse momento, a gravidade está agindo, a pressão da água aqui dentro está querendo sair pela mangueira. Começou a sair na mangueira, ó, se não me engano, e está pronto. Vou tirar aqui, ó, do tripé para mostrar para vocês. O gotejamento. E ele tem uma frequência muito boa, pessoal. Então, o que isso vai ajudar a prevenir que suas plantas sequem durante longos períodos em que você estiver fora, estiver viajando ou trabalhando, ou até mesmo no seu dia a dia. Períodos de estiagem, esse gotejador é excelente. Gostaram mais desse vídeo, pessoal? Se inscrevam aqui no canal Agro em Casa, ative notificações, comentem esse vídeo, compartilhem com seus amigos e deixem um like. Tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.